4, 3, 2, 1, Marcelo e Padilha! Onde de 90? DJ Paulinho Beach, o DJ oficial do bonde de 90. Bonde de 90. Alô, rapaziada, aqui quem vos fala é o MC Marcelo da dupla Marcelo Padilha. Se você quer ouvir as nossas músicas ou qualquer outro funk antigo ou qualquer rap da antiga, é só acessar www.beatmania.com.br. Essa é a rádio onde toca o funk da antiga de verdade. Valeu? Forte abraço, tamo junto, vamos que vamos. É a Beat Mané, segura! Pare um pouco pra pensar. Sinto o amor que eu tenho pra lhe dar. Então, sintonize aí www.beatmania.com.br e peça Pare e Pense, os MCs Marcelo e Padilha. Eu já tô aqui decorando pra te ligar. Valeu? Forte abraço, Beat Mania, a rádio que toca funk de verdade. Tamo junto, é a Beat, ô mané. Se liga. Ponte de 90. É nós, mané.